E aí galera, beleza? Aqui é o Estou Esticado, canal Daniel Aquino. Se inscreve aí no canal, deixa aquele like. Vamos treinar, viu? Vamos evoluir junto, galera. Vamos aí.
Galera, se cuida aí onde vocês estão treinando, viu? Aí o vidro. Quem quer imaginar que tem vidro aqui? Imagina não. Olha a natureza lá no fundo, os patinhos. Isso aí, galera. Vamos de treino. Se inscreve aí, compartilha. Deixa o like e vamos continuar treinando.